alive, look alive. Came up on this side, now they on the other side. Oh. Salve, rapa! Iniciando mais um vídeo, parte 2 das entregas. Opa, Capo Redondo, tá bom, mãe. XRE cantando. Guizinho no toque. Tá ligado? Chamei de guizinho, mano, não sei porquê. Minha meiota no meio da rua. Chapadão no palica, minha meiota no meio da rua. Próxima entrega, tá ligado? Bora, rapa, mais uma entreguinha. Daquele jeito. Suavão. Antes o bagulho é dificinho de pôr, viado. Entreguinha rápida aqui. 도 lado 도 lado, fi. Distance keeping us way too far apart. Every time I get too close I fall apart. You have changed for the better. You don't wanna stay sleeping in my head. Why you made up your side of the bed? I never said it was forever. Grauzinho. As vistas sem fechar aqui. Não sei o que. Você é louco. Thank you.
Aquela XR é leilão, é? Aquela nova, como é que pegou? Não? Pô, machucou a mão, é? É, a minha nova, então. Hã? A minha é 2017. Eu tô ligado, eu vi. Você falando. Você trocou os kits, né? Uma mobizinha, viu? Dois tempos do fora.